Primeiras narrativas de naufrágios. História trágico-marítima. Os relatos de naufrágios que o coletor do século XVIII, 1735-1736, Bernardo Gomes de Brito, intitulou de modo expressivo História trágico-marítima, integram-se na chamada literatura de viagens, da qual os escritores portugueses foram pioneiros. Tal pioneirismo é mundialmente reconhecido pelos especialistas na matéria, entre os quais Charles Herbox, Giulia Lanciani e Manuel Simões. A coletânea compreende 12 relatos de naufrágios de vários autores, ocorridos entre 1552 e 1602 e publicados entre 1554 e 1604, em edições avulsas ou integradas em crónicas, como o caso de Diogo de Couto. Apesar das variantes introduzidas em relação aos manuscritos e edições príncipes, seguimos, respeitando os critérios do coletor, a edição setecentista da compilação de Bernardo Gomes de Brito em 2 tomos. Primeiro, 1735. Segundo, 1736, da Livraria de Alcobaça, que se encontra na Biblioteca Nacional de Portugal.